Boa noite a todos. Eu vou passando aqui para... Primeiro, queria agradecer ao professor Estevam, professora Santuza, professor Bigonha, pelo convite. Me sinto lisonjeada de estar aqui ao lado de mestres, quem eu considero muito e respeito, admiro. E é uma difícil missão falar depois de pessoas tão renomadas, né? Eu trago ao final também uma síntese das principais fontes de fomento que nós temos hoje no Brasil. E eu queria trazer um pouco aqui da experiência de como que a gente tem feito para acessar essas fontes. Quando a gente pensa nos números que são colocados, eu sou sempre muito otimista. E quando a gente pensa só no recurso do FNDCT, nós temos só 2 bilhões. Mas quando a gente pensa nos 2,5 bilhões que foram assinados no mês passado, que foram cedidos pelo Banco Mundial, e todas as outras fontes de recursos, nós temos em torno de 8,5 bilhões que estão sendo disponibilizados para a gente fazer pesquisa, desenvolvimento e inovação no Brasil. Isso sem falar nos recursos privados. Então, mas como que a gente acessa esse recurso? Eu estou completando esse ano 25 anos de empreendedora, então já foi um trechinho caminhado. Nos últimos 5 anos foram em torno de 500 milhões captados e num momento de muita, de extrema crise que nós vivemos no país. Então, o recurso ele está aí e muitas vezes nós não acessamos por desconhecimento de onde esse recurso está, como que nós podemos acessar, e não é nada mistificado. E está aí o marco legal que cada vez mais vem desmistificar essas relações. E eu acho que uma questão que foi colocada tanto pelo Dr. Jorge, quanto as últimas palestras nós tivemos também no Congresso de Inovação, que foi lá no Departamento de Direito, foi colocado pelo professor Mário Neto, do CNPq. Os recursos existem, estão sendo disponibilizados principalmente quando você tem algum tipo de conexão universidade-empresa. Eu acredito que a gente tem que deixar o mundo melhor que nós recebemos, e é para isso que eu tenho dedicado a minha vida. Eu brinco, não é nem full time, é full life. E nessa lógica, é transbordando ciência para a sociedade que eu acho que a gente pode fazer isso. E cada vez mais esses atores financiadores, tanto FINEP, BNDES, a própria FAPEMIG, CNPq, eles têm disponibilizado recursos, e esses recursos são melhor avaliados, os projetos são melhor avaliados quando eles têm algum tipo de conexão acontecendo. Então, eu trago aqui um pouco de como a Fundeb tem feito isso, como que ela está fazendo essas conexões, e quem ainda não conhece a Fundeb, uma oportunidade de conhecer esse elo entre a ciência e a sociedade, de como a gente consegue fazer a viabilização desses projetos e as conexões que são necessárias para que vocês possam acessar o recurso necessário para o desenvolvimento da pesquisa. E aí, falando também em transdisciplinaridade, em conexões e inovação, a inovação ela acontece quando, de fato, há essa conexão entre os pesquisadores e que, de forma mais ampla, essa pesquisa é desenvolvida em toda a sua potencialidade. Então, vou trazer um pouquinho desses exemplos para que vocês conheçam um pouco da Fundeb. Eu sei que esse horário já estão todos cansados, mas que a gente possa trazer um pouquinho desses exemplos de que é possível e como a gente pode apoiá-los nessa elaboração de projetos e, principalmente aqueles pesquisadores que ainda não escreveram nenhum projeto na vida. A gente viu um número bem elevado, são cerca de 400 professores novos, pesquisadores novos, que ainda não tiveram esse contato com a submissão. Então, contem conosco também no sentido de apoiá-los nessa estruturação, na elaboração, na busca mais perene para que a pesquisa de vocês possa se dar. Então, trazendo um pouquinho aqui do que é a nossa missão de existir, nós existimos para oportunizar, para gerar soluções para que os pesquisadores possam fazer o que é a sua razão de existir, que é a pesquisa. Contem conosco para poder fazer toda essa parte, que para quem é pesquisador é chata, administrativa, financeira, captação de recursos, estruturação de projetos e até mesmo a conexão com outros atores para que a gente possa estruturar um projeto e que esse projeto possa ser submetido. Então, a nossa missão de vida é essa, e nós estamos aqui para poder apoiá-los no que for necessário para a submissão e a captação desse recurso para a realização dos projetos. Aqui a gente traz algumas das nossas soluções. Então, nós somos reconhecidos há mais de 40 anos como uma instituição que ela faz a gestão administrativa dos projetos, mas não é somente isso que nós fazemos. Nós fazemos a estruturação de ferramentas como o próprio sistema financeiro, que é uma ferramenta de mapeamento de oportunidades de fomento, não só no Brasil, também fora do Brasil. A parte de empreendedorismo e inovação ela está cada vez mais forte. Então, nós temos hoje a Fundepar, que é o nosso fundo de participações da Fundeb, e que vem investindo cada vez mais no empreendedorismo, não só com foco na geração de novos negócios, mas também no desenvolvimento de características intraempreendedoras, as famosas soft skills, que são necessárias para, independente de qual área
o pesquisador vá atuar, seja mesmo no seu projeto de pesquisa, ele precisa entender, né, de quais são as características empreendedoras para que você possa, inclusive, buscar recursos, parceiros para o desenvolvimento dessa tecnologia que você está aportando todo o seu conhecimento. Então, a parte de empreendedorismo e inovação, hoje a gente já passou por mais de 400 startups, já passaram por nós, mas, além disso, também programas de formação de intraempreendedorismo. A parte de captação de recursos, a gente tem uma equipe hoje estruturada e focada no levantamento de oportunidades para os nossos pesquisadores. Então, hoje a gente tem mapeado quais são as competências dos pesquisadores e, a partir disso, buscando quais são as oportunidades de fomento que estão disponíveis, tanto aqui no Brasil quanto fora. E aí a gente vai mapeando semanalmente quais são essas oportunidades, enviamos as oportunidades para os pesquisadores para que eles possam, de forma antecipada, planejar um projeto. Porque a gente sabe que muito também dos motivos dos projetos não serem aprovados tem a ver com a qualidade da elaboração desses projetos. Então, se eu faço uma submissão no dia, que é a data limite para a submissão desse projeto, a probabilidade de fechamento é muito menor. Então, a gente procura enviar essa oportunidade do fomento para que ele possa se preparar, inclusive buscar outras competências que são complementares, inclusive interdepartamentalmente falando, para que esse projeto possa ter uma robustez maior e atender a essa chamada. E não só chamada, né? Também a esses outros projetos que são de fluxo contínuo, como a própria Embrapi, né? Então, a parte de gestão de concursos, nós somos há mais de 25 anos realizando também gestão de concursos, foram cerca de 3 milhões e meio de candidatos que já foram selecionados em mais de 500 concursos, né, aqui em todo o Brasil. E o sistema Somos. O sistema Somos, ele tem o objetivo de nós mapearmos as competências tecnológicas que os nossos pesquisadores têm aqui na universidade, e com essas competências a gente poder levar para o mercado numa espécie de vitrine tecnológica, e cada vez mais nós estamos bem próximos do CTIT, né, que é o nosso NIT nesse sentido, para que a gente possa levar não somente as tecnologias que já estão prontas em fase de transferência e licenciamento dessa tecnologia, mas também de competências tecnológicas que possam representar a oportunidade de resolver uma determinada encomenda tecnológica. Então, a partir disso, se uma tecnologia não resolve necessariamente um problema que foi colocado por uma empresa, a gente sabe que tem competências com capacidade de solucionar esse problema, inclusive quando se consideram vários departamentos nessa solução. E cada vez mais a gente tem notícias, né, que agora o Somos também vai ter uma mudança no formulário de preenchimento do próprio Lattes, onde vai ter nesse questionário a possibilidade de colocação dessas competências, o que vai facilitar ainda mais essa vitrine para que quem desejar, não são todos os pesquisadores que têm a obrigatoriedade, mas quem quiser fazer conexão e parceria com empresas, que possa fazer isso de uma forma assertiva e contando com o nosso apoio para buscar esses parceiros. Nós estamos estruturando um grande programa de inovação aberta, onde a gente quer mapear todas as demandas tecnológicas das empresas que se aproximarem de nós com esse intuito e pensando principalmente nessas outras oportunidades de fomento. Então, como foi colocado, né, já de forma pelo doutor Jorge, nós temos a Lei do Bem, e a Lei do Bem ela é uma grande oportunidade de recurso. Então, hoje, as empresas elas investem em inovação e, considerando os números que nós temos hoje, somente 1%, menos de 1% das empresas que têm potencial, que poderiam utilizar desse benefício, utilizam. Então, se a gente conseguir elevar esse número e, ainda assim, né, fazer com que as nossas pesquisas sejam também financiadas com esse recurso vindo da empresa, isso tudo com o marco legal, tendo as questões de propriedade intelectual, né, bem estabelecidas, bem definidas no contrato prévio com essa empresa, é um dinheiro novo que entra para financiar a sua pesquisa. Então, a lei de informática ela é uma lei, e aí uma informação também que é interessante, a lei de informática e a lei do bem, elas podem ser usadas concomitantemente. Quando uma empresa ela vai buscar um recurso que ele é reembolsável, isso não exclui a possibilidade da empresa usar essas outras duas leis. Então, são vários benefícios que podem ser adicionados, e eu digo que é um mix de fomento que deve ser montado para você perenizar a sua pesquisa. Então, às vezes, você vai pegar uma bolsa do CNPq, às vezes é um projeto que vai ser submetido na FAPEMIG, às vezes é o Tecnova, às vezes é um recurso da FINEP, às vezes o BNDES. Enfim, esse mix é o que faz com que você perenize a pesquisa e que você conclua suas pesquisas sem a necessidade de interrupção por falta de recurso. Aqui são algumas das instituições. Hoje nós apoiamos cerca de 30 instituições pelo Brasil.
a UFMG é a nossa razão de existir e todas as instituições apoiadas, elas vêm nesse sentido de transdisciplinaridade para que a gente possa buscar essa complementariedade de competências e também a possibilidade de interação para o desenvolvimento de outras tecnologias e atendimento também a outras oportunidades. Aqui tem alguns exemplos dessas instituições as quais nós temos apoiado, né, com várias formas de fomento diferente. Nós temos hoje também mais de 400 parceiros que são financiadores de projetos. Então, quando a gente considera FINEP, BNDES, FAPEMIG, são três desses parceiros. Então, nós temos muitas possibilidades de fomento à pesquisa, e não só à inovação, de fomento à pesquisa. Quando a gente fala uma instituição como a própria a Fundação Serra Pilheira, por exemplo, ela investe somente em pesquisa básica. Então, ela não tem o intuito de desenvolvimento de uma pesquisa que tem uma aplicação definida. Então, tem várias dessas fontes de fomento que podem vir para poder somar recursos dentro desse mix de gestão estratégica do recurso para que a sua pesquisa possa se dar. E aí é importante também a gente separar um pouquinho o que é a inovação que nós estamos desenvolvendo, que não precisa ser necessariamente a inovação, ela precisa ser algo que seja disruptivo. Então, se a gente tem uma melhoria de um processo, se vai ser desenvolvido uma melhoria num produto ou um novo produto, isso já pode ser incorporado também como uma inovação pela própria definição do Ministério de Ciência e Tecnologia. Então, aqui são só alguns dos exemplos, e aí nós temos uma planilha onde nós fazemos um mapeamento, a ideia é que isso possa virar uma plataforma disponível para todos vocês, pesquisadores, mas aqueles que quiserem saber quais são as oportunidades de fomento que tem para as linhas de pesquisa que vocês estão atuando hoje, é só entrar em contato conosco, que cada analista, de acordo com a vertical de atuação, pode apoiá-los no levantamento de quais são essas oportunidades de fonte de recursos que tem hoje disponíveis. Tá? Então, aqui são só alguns desses exemplos. Trazendo alguns números, em 2017, nós gerimos cerca de 3.400 projetos, foram em torno de 500 milhões e cerca de 60 milhões em importações. Então, eu brinco que de alfinete a foguete, o que precisar, a gente tem capacidade de fazer toda essa transação internacional. Então, isso nos dá, inclusive, com a utilização de toda essa rede de parceiros, uma capilaridade, uma possibilidade de negociação de prazos e de preços com esses nossos fornecedores, também contribuindo para a realização da pesquisa. E foram quase 100 mil itens adquiridos no mercado nacional. E só pensando, já que a gente está falando de momentos que estão cada vez mais inóspitos, do ano passado para esse ano, nós tivemos um acréscimo no volume de recursos que foi gerido. Então, a gente tem cada vez mais, em função do número de empresas que têm se aproximado, com esse objetivo de se aproximar das universidades. Obrigada. Então, com isso, vem-se, então, uma nova receita que vai trazendo recurso para a universidade que nós não podemos desconsiderar. Então, hoje, a gente tem um recurso que está da ordem, nós somos em torno de 4 mil projetos, a gente tem aumentado o volume gerido, não quer dizer que tudo é para 2018, mas são projetos fechados, e isso quer dizer que vai ser recurso entrando para a universidade. Então, a gente já tem projetos aprovados da ordem de 2,5 bilhões de recursos já para o UFMG receber e realizar suas pesquisas. E não só inovação, pesquisa básica também. Então, a gente tem trabalhado de uma forma muito ativa a buscar oportunidades de fomento que venham perenizar a razão de existir dos pesquisadores, porque essa é a nossa razão de existir também. Sem que o pesquisador realize sua pesquisa, nós não temos, nós perdemos nossa razão de ser. Então, nessa lógica, a gente tem procurado cada vez mais nos aproximar, seja aqui no Brasil, seja fora. A gente tem também uma possibilidade, um projeto de internacionalização. A gente já tem se aproximado Israel. Nós tivemos recentemente em Israel fazendo parcerias também com centros de pesquisa, nos aproximando de empresas que querem interagir com as universidades brasileiras, muito buscando também essas oportunidades de competências que a gente sabe que são muito fortes aqui no Brasil, mas também de fomento à pesquisa. Então, a gente tem estado bastante ativo, buscando, seja aqui no Estado ou em outros estados, nível nacional e internacional, quais são essas oportunidades de recursos para que a pesquisa não pare. Nós temos nosso processo, então, gestão de projetos todo reconhecido pela ISO 9000 em 2015 agora. Nossos processos estão ideais? Ainda tem muito que melhorar, como sempre. Sempre a gente está buscando a melhoria, cada vez mais automatizando os nossos processos. Nós temos a ferramenta do coordenador, espaço do coordenador, onde ele consegue, como se fosse uma compra online, avaliar e acompanhar
todo o seu processo de compra para ver em que pé está, né, se está chegando, se já foi comprado, e agora também com uma interface mobile para você também ter essa facilidade e que cada vez mais a gente possa facilitar o dia a dia de vocês automatizando o que possa ser automatizado para que isso libere também o tempo dos analistas que nós estamos chamando agora de vão ser pessoas responsáveis pelas soluções, agentes de solução, e que eles possam ajudar nessa busca, apoiá-los nessa busca de novas fontes de fomento. E aí, pensando um pouco nessas unidades de negócio, iniciativas de empreendedorismo e inovação, nós temos o Lemonade, que é um programa de pré-aceleração de empresas. E, como eu disse, nós, mais do que acelerar negócios, né, transformar ideias em negócios, nosso objetivo é formar empreendedores, intraempreendedores que sejam capazes de empreender seus projetos, independente de quais projetos sejam esses. A Fundepar, que é o nosso fundo de participações, a Tecmol, que é a aceleradora de negócios, o Novo Agro, que ele é uma parceria com a FAENG, com esse objetivo de mapear as tecnologias voltadas para o agronegócio e fazer as conexões com os empresários, com os agricultores e até mesmo, né, nas próprias fazendas, para que possa resolver as demandas tecnológicas que possam haver. O Biotectal, que já foi muito bem falado pelo Paulo. E o Conexão Talento Digital, que tem o objetivo de conectar, é um projeto realizado em parceria com o Santander, de conectar as expertises de profissionais da área de recursos humanos junto a startups que, porventura, possam resolver problemas também, para que possam discutir como está essa questão da transformação digital, como que é a internalização de todo esse processo que vai além da digitalização em si. Né? Então, só trazendo alguns exemplos, né, então, do Lemonade, que é esse programa de pré-aceleração multidisciplinar que tem o foco no desenvolvimento principalmente de negócios que saiam da academia. Né, e aí já passaram pelo Lemonade, já foram 11 edições, mais de 400 startups aceleradas. E muitos desses são profissionais que estão ainda desenvolvendo pesquisa de mestrado, de doutorado. Alguns decidiram empreender, mas outros continuam empreendendo nas suas próprias pesquisas. Já são quase 1.000 empreendedores, mais de 3 milhões em faturamento, 4 milhões de investimentos captados, e é importante dizer que, para cada R$1 aportado, nós temos conseguido recuperar em torno de R$7. Então, na ideia de que a gente possa aportar, mas que esse recurso possa depois ser reinvestido em outros projetos inovadores. A Fundepar, então, ela é um fundo de participações, né, que tem, a Fundepar em si, ela é privada com fins lucrativos. A Fundep, ela é privada sem fins lucrativos, e todo o transbordamento de todo o recurso, ele é o foco ao UFMG. Então, ela identifica e desenvolve empresas emergentes de base tecnológica, e ela aporta recurso através de equity, principalmente seed money, né, que é aquele recurso inicial. Também expertise em gestão e a parte de captação de recursos, de subvenção, mas também de outros potenciais investidores que possam ser parceiros desses negócios investidos. Existe um fundo que é o Seed for Science, que tem o objetivo de realizar esse primeiro investimento institucional, do tipo Seed Money também. Ele é um fundo de 50 milhões, podendo chegar a 80 milhões, com o objetivo também de fomentar toda a cultura empreendedora, o crescimento, para catalisar esse crescimento das empresas de base tecnológica, a governança, estabelecendo, então, as boas práticas que são necessárias, porque, muitas vezes, o empreendedor, que ele tem essa parte acadêmica e técnica muito desenvolvida, não necessariamente ele é um gestor, então, existe todo esse suporte para que ele possa desenvolver o seu negócio também e diminuir esse risco mercadológico, né, além do risco tecnológico que ele já precisa enfrentar. Além do investimento que visa potencializar, então, o crescimento e captação de novos investimentos para passar por essa primeira etapa, que é difícil de se ter uma primeira escalonamento, a prototipagem desse produto antes de buscar o próximo recurso. Aqui tem um exemplo do portfólio de empresas que foram investidas pela Fundepar. E o Biotectal, né, também não vou entrar em detalhe, uma vez que ele já foi muito detalhado, né, pelo Paulo Adriano. E eu queria dar destaque aqui à Vitrine Tecnológica, que é esse projeto que está sendo desenvolvido pelo CTIT. Né? O CTIT tem trabalhado muito em parceria com a Fundep, na lógica de nós mapearmos uma espécie de matriz de tecnologias que são mapeadas, de acordo com o seu estágio de desenvolvimento, com a possibilidade de colocação no mercado. Essas tecnologias elas vão para uma vitrine tecnológica onde qualquer pessoa pode ter acesso de uma forma
não tão técnica, né, e que as pessoas consigam entender o que, que é essa tecnologia, e em se demonstrando interesse, pode entrar em contato com o CTIT para entender mais sobre o processo de valoração, as aplicações, e quando plataforma tecnológica, quais são outras possíveis aplicações que essa tecnologia possa ter. E aí o que a gente quer chegar é no nível das competências tecnológicas, como eu disse, para que a gente possa trabalhar com encomendas tecnológicas, além do licenciamento e transferência das tecnologias que já estão prontas. Então, nessa lógica, a gente tem utilizado o formato dos pontos focais dentro dos departamentos para que eles possam, então, inicialmente concentrar até que a gente possa capilarizar todo esse levantamento e conseguir mapear de uma forma mais ampla as tecnologias e conseguir ofertar isso para o mercado. Aqui é um resumo desse mapa de fomento à inovação, que foi colocado também pelo Dr. Jorge, onde a gente pode ver aqui que o mapa de fomento ele tem várias oportunidades e muitas delas ainda pouco exploradas, né, como tem apontado aqui a própria Lei do Bem, o Inovar Alto, que agora chama Rota 2030, né, como uma possibilidade de expansão, a Lei da Informática, e esses três benefícios, principalmente, existe muito recurso. Né? Tem muito recurso que está disponível e que pode ser acessado, e um dos principais benefícios é que se existe uma universidade ou uma startup desenvolvendo essa tecnologia em parceria com a empresa, ela pode beneficiar esse recurso como se fosse uma despesa própria. Então, aqui tem uma grande chance, né? Uma grande oportunidade para que vocês pesquisadores possam buscar quem seriam potenciais parceiros e a gente pode ajudá-los nessa conexão com possíveis fomentadores da pesquisa de vocês também. Quando falamos em investimentos obrigatórios, né, a gente tem aqui a ANP, a ANEEL, tanto recursos Petrobras, CEMIG, Eletropaulo e muitas outras têm muito recurso, eles precisam investir obrigatoriamente, com pena de pagamento de multa, se não houver esse investimento. Então, há necessidade de que eles possam fazer esse co-desenvolvimento. E há a necessidade que seja com uma universidade, uma startup, para que ele possa ter determinados níveis de avaliação. Além de outras formas de apoio à pesquisa, como o próprio marco legal cada vez mais tem fomentado, como a rede de interação e cooperação, que foi ressaltado pelo professor Evaldo, né, cada vez mais esses atores de financiamento eles têm privilegiado esse tipo de projeto. Porque, ao contrário dos países desenvolvidos, né, nós desenvolvemos as nossas inovações nas empresas, enquanto nos outros países são dentro das universidades, a ideia é que a gente possa levar também esse capital intelectual que está sendo gerado na universidade para se conectar com as empresas. Então, as encomendas tecnológicas, as soluções, o uso de infraestrutura compartilhada, que cada vez mais também tem claras as regras de como que essa estrutura pode ser utilizada, né, a prestação de serviços e o uso do poder de compra do Estado. Aqui também tem uma atuação mais ativa da Fundep no que diz respeito ao mapeamento das competências desses laboratórios, e aí a gente vai lançar agora uma plataforma onde a gente pode fazer uma espécie de marketplace de tecnologias ou de competências que podem ser oferecidas de cada laboratório. Então, quem tiver interesse em conhecer mais de como vai se dar esse processo, pode nos procurar também. Então, um exemplo de como isso está acontecendo é o próprio Centro de Microscopia, que a gente tem feito um trabalho bem ativo nesse sentido, de colocar, né, para toda a sociedade, quem tiver interesse em usar essa estrutura que será disponibilizada, consegue fazer isso de uma forma bastante fácil, já a partir de contratos pré-estabelecidos, de acordo de propriedade intelectual também, já bem estabelecidos em contrato. E aí tem aqui a parte de capital de risco, que principalmente fica a cargo da Fundepar, né, e dos fundos que ela gere, por exemplo, o Seed for Science, que são recursos então focados no fomento a projetos empreendedores. Aqui na parte de recursos humanos nós temos principalmente as bolsas CAPES, CNPq, né, e a parte de recursos não reembolsáveis, tanto FINEP quanto BNDES, CT Infra e outras linhas que são disponibilizadas, própria FAPEMIG, mas também temos muitas oportunidades de fomento internacional e acordos bilaterais que têm sido firmados, principalmente Canadá, China, Índia, agora Israel também, para poder fomentar a pesquisa. E um outro que até destaquei aqui em amarelinho são as leis de incentivo, principalmente dos fundos, então os fundos estaduais e municipais de saúde, cultura, né? Então, são outras oportunidades que podem ser vislumbradas, seja um fundo onde você consegue fazer uma submissão direta desses projetos e já iniciar o desenvolvimento, sim, que o projeto é aprovado, ou alguns
algumas possibilidades de renúncia fiscal, onde o projeto ele é aprovado e tem o direito de captação do recurso. E aí a gente tem um exemplo, que é o projeto da professora Sônia, do Departamento de Enfermagem, que também é um projeto bastante transdisciplinar, que ele abarca, se não todos, grande parte dos departamentos que nós temos hoje aqui na UFMG, como uma forma, um projeto que foi aprovado, como uma forma de trabalhar o envelhecimento em todas as suas vertentes. Então, são também possibilidades que a gente pode fazer a captação de recurso fora das, né, das formas mais tradicionais e hoje comumente conhecidas. Então, eu queria fazer essa síntese, né, trazer a Fundep mais uma vez à disposição de vocês para que a gente possa esclarecer. Vocês fiquem atentos ao Fundep Lab, que é uma forma que a gente também tem colocado de explicar um pouquinho mais cada edital quando ele sai, essa parte de estruturação e elaboração de projetos que cada vez mais nós queremos estar próximos, né, dos pesquisadores, principalmente quem ainda não escreveu nenhum projeto para submissão, para que a gente possa apoiá-los. Então, contem conosco, o nosso papel é apoiá-los no que for necessário para que vocês possam focar no que é o core de vocês, que é o desenvolvimento da pesquisa e da inovação. Tá bom? Eu queria, então, agradecer mais uma vez, me colocar à disposição. Né? E uma frase do Albert Einstein, que eu gosto muito também, que uma mente que abre uma nova janela jamais volta ao seu tamanho original. Então, no momento que a gente considera essas outras possibilidades, que a gente não se feche às que a gente já conhecia, né? E que a gente possa, sim, continuar desenvolvendo pesquisa, e que assim nós podemos posicionar o nosso país. Como diz o professor Evaldo, que sejamos então o estado do conhecimento da inovação, além das Minas Gerais que nós temos aqui. Muito obrigada.